piensas que te voy a perseguir, ni lo sueñes, no soy así. Yo te busco donde sea y lo hago cuando quiera. Yo me muevo a mi manera, así soy yo. Quiero que lo sepas de una vez por mí. No espero nada de ti. Si quiero yo te encuentro, si deseo yo te beso, si yo quiero yo te enredo, porque así soy yo, así soy yo, así soy yo. Atrapo al que quiera y lo beso donde sea. Así soy yo, así soy yo. No me importa lo que intente, no me importa lo que piense. Así soy yo, así soy yo. No digo cosas en vano, siempre voy directo al grano. Así soy yo, así soy yo. No pretendo que me entienda, qué difícil es ser yo. Tudo bem, galera? Hoje eu vou gravar o review da Claudine Wolf Sweet 1600 ou Draculaura, aniversário de 1600 anos. Vamos à caixa. A caixa, como todas da coleção, tem a abertura em formato de coração, né? A parte do plástico, ela é toda em preto, rosa, branco e cinza. Aqui a borda do coração é branco e rosa. Daí tem os desenhos em alto relevo de morcegos, teias, laços. O fundo da caixa é cinza, listrado de cinza e preto, e tem as mesmas gravuras que tem ali em alto relevo em cinza. Daí tem um coração acorrentado a outro. Daí aqui Draculaura 1600. Aqui onde vem o presente, né, do Draculaura, da Claudine para Draculaura. Aqui vem o convite pequeno do tamanho da doll. E aqui o convite grande. Dali balões com presas. Daí aqui o símbolo de Monster High mais balões com presas. Aqui tá escrito Monster High, né, a esculete. Daqui tem o desenho da Claudine. Tá com o selo em cima, né. Aqui Claudine Wolf. O coração da caixa dela é roxo, né, o coração onde vem a chave, porque roxo é a cor da Claudine. Aqui em cima é escrito Claudine Wolf. Aqui tem a mesma padronagem da caixa, né? Parte em alto relevo. E aqui atrás tem um coração grande que tem o desenho da Claudine segurando um presente. Aqui o símbolo de Monster High, Claudine Wolf, filha do lobisomem em 4 línguas. Aqui escrito Monster High, Draculaura 1600. E dentro do coração tem vários balões com presas. E aqui o desenho oficial da Claudine e uma frase dela, tipo numa carta, escrita: espero que a Draculaura goste do presente que eu comprei. E aqui um corações com temas de animais, estampas de animais, né, que a Claudine sempre usa. E ali uma pata como se estivesse arranhando. E aqui as outras 3 dolls que vêm com a chave da Wave, que é o Claude, a Frank e a Draculaura. Daí a Cupid também tem, mas a Cupid não vem com a chave. A Cupid é como se fosse uma básica. Depois da caixa, vamos aos acessórios. De acessório, ela vem com o suporte preto, né? Toda dessa linha veio com o suporte preto. Dos que vem com a chave. Ela vem com o pente também preto, né? Com a esculete, escrito Monster High. Ela vem com a chave, né? A chave dela tem a esculete dela. Aqui na parte onde tem o chaveiro é roxo, com uma pata de cachorro, né, uma pegada. Daí a parte da chave é roxo metálico. Daqui tem um MH. E aqui tem o código da Claudine, que é W9191, que é o código para acessar os aplicativos. E os aplicativos dessa chave você acessa por iPhone e iPad no site monsterhigh.com/switch1600key. Ela vem com o presente da Draculaura, né, que é esse vestido que tem manguinha bufante, né, tipo esse de princesa. A parte de cima do vestido é preto, né, a parte do busto e das mangas. Ele tem esse tule aqui para simular renda. E ele é a parte de baixo, é listrada de rosa e preto. Ele abre com o velcro. Ela vem também com essa bolsa, que a alça é de pelinha, né? E aqui imita um fraque, né? Um terno. Que aqui tem a parte dos botões branco e ela é dourada com preto, né? Tipo fios dourados e fios pretos intercalados.
E vem com essa pequena, como se fosse gravata borboleta roxa. Ela é de pano e abre, dá pra colocar uma coisinha aqui dentro. Agora vamos a linda Claudine. Vamos começar pelo cabelo. O cabelo dela é um castanho chocolate, né? Que tem vários tons de castanho. Ele vem até mais ou menos um pouco abaixo da bunda. E ele tem essas mechas, bastante mechas dessa roxa metálica, né? Que é estilo as mechas da Clio. Tem bastante no cabelo dela. O cabelo dela aqui na frente é a franja dele. É como se amarrada pra trás, né? Como se ela tivesse uma franja muito comprida, ela amarrou pra trás. E daí fica como se fosse esse topete. O cabelo dela é ondulado. Daqui nas orelhas delas ela tem 4 brincos de argola amarelo ouro. A maquiagem dela é dourada com glitter. Os olhos dela, né, amarelo com laranja. E o batom dela é um rosa bem clarinho. Bem clarinho. A roupa dela, ela tem este colete, né, tipo smoking. Que a manguinha dele é peluda. A manguinha dele é peluda. Ele é curto, né? Só vem até a cintura. Ele é curto. E ele, né? Você só encaixa ele. Ela vem com essa camiseta que não tem manga. Branca. Com esses botões pretos, né? Lábio atrás com velcro. E tem essa gravata borboleta roxa. Tá vendo? Essa gravata borboleta roxa. A calça dela é uma calça de cintura alta, né? Que tem o cos bem grande, né? Deve vir com esse cinto preto com as beiradas douradas, que no meio tem esse pingente de lua cheia, né? A calça abre com velcro também. Descendo aqui pra baixo, ela tem essa calça roxa com estampa de onça, né? E a parte aqui do lado é que nem o cinto, é preto com dourado. Abre atrás com velcro. Abre atrás com velcro. É curta, só vem um pouco na altura do joelho, tá vendo? E é arredondado, que aqui atrás tem 2 aberturas. A mão dela vem como se estivesse com uma luva, mas na verdade é a pintura da mão, que é roxa com taxinhas esta, e a outra é semelhante. Tá vendo? Tem as garras dela, né, de loba. Daí descendo mais a gente chega nos sapatos. O sapato dela é preto com dourado. Daí tem essa parte de preto que imita pelo, né? Essa parte aqui imita pelo. O salto é como se fossem garras de lobo dourada. É aquele salto modernos, né? Que é recurvado. Ele é preto e tem essas fivelas, essas correias douradas, as fivelas douradas com correias pretas. Vendo? Muito linda essa Claudine, a única Claudine que eu tenho por enquanto, mas ela é muito linda. Gente, espero que tenham gostado do meu review. Se gostaram, cliquem em gostei e se inscrevam no meu canal. Até o próximo. Tchau. Tchau. Si tú piensas que te voy a perseguir, ni lo sueñes, no soy así. Yo te busco donde sea y lo hago cuando quiera. Yo me muevo a mi manera, así soy yo. Quiero que lo sepas de una vez por mí. No espero nada de ti. Si quiero yo te encuentro, si deseo yo te beso. Si yo quiero yo te enredo, porque así soy yo, así soy yo, así soy yo. Atrapo al que quiera y lo beso donde sea. Así soy yo, así soy